Ela faz pudim na cuscuzeira, ela faz pudim na forma. Eu tô falando da Rosângela Policarpo, senhoras e senhores. Vem pra cá, Rosângela! Eu tenho um segredo, menina, cá dentro do peito, que a noite passada, quase que sem jeito, vem na madrugada e a revela. Foi quando um amor diferente tava nos meus braços, olhei pro espaço e lá no céu. O céu, ó, terminou no céu. Vamos ver se já Vamos foi. ver? Calma, calma, calma. Vamos criar um suspense. Nossa. Será que vai... Calma, calma, calma. Você está em casa esperando para ver se o pudim vai... Ai. Vai. Quebrou. Estourou. Ai. Olha. Ah, nossa. Vai escorregar, tá escorregando na mesa. Vai, pode ir. Como é que corta aqui? Quem vai querer Aqui, pudim? ó. Quem vai querer o Vamos primeiro dar pra pedaço de pudim? estátua gorda, Aqui, que ó. é a Você estátua... corta até aqui, ó. Até aqui? Até o primeiro andar. Você vai cortar o primeiro andar. Assim. Vou te ajudar. Aí, ó. Quer, Jason? Você é folgado, hein, meu? Sentou na minha cadeira, o pé na minha mesa. Raquel não tá gostando nem do chulé dele ali, ó. Que ele tá com o chulé na cara dela, tá aí. E aí, Jason? O Jason até esqueceu que ele é o Jason, velho. Ele tá até rindo. O Jason tá rindo, velho. Agora, eu te falei que eu tinha um especialista. Um especialista. Um especialista. Gosta muito de... Veio direto do México. Ele já tá ali com a carinha dele só esperando pra comer o pedacinho dele. Não sei o que ele tá fazendo aqui na Record. O Nhonho, vem pra cá, Nhonho. Olha ele! Aplausos pro Nhonho, mete o som. Bonita sua roupa. Bate aqui. Que roupinha muito louca. Passa aqui, ó. Passa aqui, ó. Você lá, Nhonho. Não vale nem um centavo. Como tá, Nhonho? Mas Puxa, que bacana! Melhor agora, hein? Olha, hoje eu nem tomei café pra socar a bucha no pudim, hein? É verdade? Por que você vem andando com as pernas abertas? Já comeu um pudim antes? Aí é que eu exagerei nos ovos do café da manhã, sabe? Aí não deu tempo de segurar. Entendi. Vai querer uma fatiazinha? Só uma fatiazinha, hein? Pra ele tem que ser uma pequenininha, né? Vamos lá. Olha ele, hein? Olha ele, Tem que hein? ser uma pequenininha pra ele. Puxa, que delícia, hein? Peraí. Isso? É isso. Isso. Agora comecei. Obrigado, hein? Nossa, eu tô todo tremendo de emoção. Vamos ver? E aí? Olha a cara dele. Ai, que delícia! Muito gostoso! Será que eu posso fazer igual a Ana Maria Braga e passar debaixo da mesa? Não vai caber. Ah, olha ele! Olha ele! Agradece a Rosângela aí, viu? Sensacional! Qual o segredo desse sabor tão gostoso, hein, Rosângela? Muito amor. Bota amor Muito nisso, amor hein? pela... Ô, Rosângela, tem outro pudim, né? Tem outro pudim. Trouxe outro pudim. Ai, o Nhonho. Ai, ai, meu estômago bateu! Então tem outro pudim que vai trazer. Qual que é a diferença dos dois pudim? A diferença é que o outro é feito num balde de gelo. Num balde de gelo? Então a produção vai ajeitar aqui pra gente e você vai desinformar também ele? Eu vou desinformar também. Então, o programa que tem mais informação é o nosso, Desinformando Forma. Vai! E quem vai trazer é o seu amado esposo. Isso, uma casca de bala. Olha, seu casca de bala, cabeça de rolon aí, ó. Cabeça de pudim, ó. Cabeça de rolon. Pera aí, só um minutinho que eu preciso dar uma... Pra poder pegar um cheiro aqui. Obrigado. Vamos desinformar o Vamos pudim. lá. Foi! Olha aí, ó. Viu como é rápido? Raquel, presta atenção. Devagar. Não vá com pressa. Devagar. Olha. Ó, devagar. Soltou. Sentiu o clé. Eu escutei o bloco. Devagar. Não vai... Oi. Ei, Raquel. Ei, oi, devagar. Ei. Ai. Ei. Vai, oi. Olha! Ixi, Maria. Que isso, velho? Aí. Chão, hein? Quantos quilos tem esse? 5 quilos também. 5 quilos também? Quantos Nós ovos? trabalha tudo com 5 quilos. 25 também. 25 ovos. Olha só, hein? Se fosse um ovo do Nhonho, era 2 só, né? Olha ele, hein? Ô, Rosângela, muito obrigado, então, pela sua presença. Muito obrigado por ensinar a gente
a arte do pudim, que é uma arte diferenciada no Brasil. E parabéns pelo seu trabalho, porque é um trabalho enriquecedor sobre o pudim. Tira a mão daqui, Nhonho. Obrigado, viu? A oportunidade, Eu que agradeço. Matheus. Muitos pudins para Eu que você na sua agradeço. vida. E quem quiser procurar pudim, procure a rainha do pudim. Bom,